Standing in the cold and the frozen wind, I'm leaving you behind, but it's not the end. Pensa naquela roupa super confortável para ficar em casa e para dormir. Pois é, é o que a gente vai mostrar hoje aqui, não é, Sandra? É. E ainda em promoção. Eu tava dizendo pra Sandra, gente, que esse tipo de roupa não tem nem que entrar em promoção, porque não tem moda. O pijama é uma coisa que a gente... Ele não sai de moda, não é, Sandra? E é aquilo, né? Pijama, e é aquilo, pijama, não tem nada, muito o que inventar, não é? Então, quando a gente sabe que uma loja de pijamas tá em promoção, gente, vale muito a pena, porque a gente tá comprando uma peça que não passou de moda, que não é de moda, por um preço muito melhor. Lembrando que quem não comprou o presente do Dia dos Pais ainda, aqui tem muito pijama masculino. Tem. O que tu separaste pra nós hoje, Sandra? É, tá tudo em promoção, né? Eu já nem sei se nós mostramos já ou não. Não, é. eu dei uma olhadinha. Separasse, né? Não mostrasse. É, essa camisolinha. Olha que amor, aqui, gente. Ó, de cotton. Ó, ela tem essa listra lateral aqui, olha que bonita. Ela tem esse detalhe, né? Que eu e tem que esses cachorrinhos esses lindos cachorrinhos. Aqui. Ela é bem quentinha, não é, Sandra? É bem estação, né? Essa. Sim. E essa daqui é essa de algodão. Essa é mais quentinha também, com a renda. Essa aqui tem um abotoamento aqui na frente. Aqui, muito, esse muito gostosinho. Esse algodão é aquele algodão da Pepenati, não cria bolinha. Mas... E que é uma e uma já gostosura. Viu algum pijama teu criar bolinha? Ah, não. Aqui na Sandra Tese, gente, o produto, ele é super... Super de qualidade, eu posso dizer, porque eu uso os pijamas da Sandra Tese e eles são de muita qualidade. Assim, olha esse aqui, pessoa vem e quer aquele da Pantera Cor-de-Rosa. Pois é, mas que sucesso aquilo, né? É, a Pantera, que nem tu tá hoje, né? Que nem eu tô hoje, tu viu? É. Podia ter saído com ele. Olha que lindo, gente. É. Esse aqui tem os botõezinhos da frente pra quem gosta, não é? E também pra pessoa que tá amamentando. Esse aqui também tem os botõezinhos. Uhum. Essa já é uma peça um pouquinho mais fininha, mais fininha, não é, Sandra? É, porque não é todo mundo que gosta de uma peça mais grossa, né? Quente. Ai, olha que amor esse aqui. Esse é do mesmo gênero. Mas assim, que a gente vende bastante. Só tocando pra sentir. Esse é 100% algodão. Uma delícia. E esse aqui é igual, só que em outra cor, não outra é, Sandra? Cor. Olha que mimo. Ó. Também é abotoadinho na frente, 100% algodão. O marinho com branco sempre é chique, chique, né? É. Eu também acho. Esse daqui tem uma única longa, essa camisola. Tem essa curta e uma única longa que não tem outra. Quer que eu segure isso aí? Não, não precisa, vou botar aqui, ó. Pra aquelas que gostam de uma peça mais delicadinha, isso aqui é um... Liganete. Liganete, não é? É, tem gente que gosta. Que diferença que tem o liganete do jersey? O liganete, ele não corre o fio. E ele tem, parece que tem stretch, e ele tem, né? Elasticidade. Ah. E o jersey era o que a gente fazia antigamente, os focos de casaco, né? Então, e também corre o fio. E corre o fio. E é um tecido bem mais barato do que o... E o liganete, ele é geladinho, né? Geladinho e é mais encorpado. Sim. E o jersey, não. Agora, olhem esse pijaminha, que delícia. Vou ter que tirar a calça. Esse é de pluche. Olha e que aquela delícia. Boca acima da calça, ai, como olha... eles chamam de flera. Não, olha que maravilha, gente. Gostosinho. Uma graça. Não, e bonito, não é, e bonito, Sandra? É. Olha esse aqui, gente. Esse daqui também é mais quentinho. Esse é dos quentinhos. Não, e é uma pena que as pessoas não podem tocar, não é, Sandra? É. Mas daí vocês têm que vir aqui pra tocar. Mas esse aqui é bem quentinho. Elas têm noção, mais ou menos. Ah, é uma delícia. Não, porque é muito gostosinho, de, não é? No toque. E esse aí também. Olha esse aqui é meia estação. Esse ela tá mostrando porque ela sabe que eu sou fã do xadrez. Uhum. Olhem que bonita essa calça. Ó, olha que gostosa. Ai, que maravilha esse pijama. Esse daqui é um jersey. Jersey não, é um liganete apeluciado. Então ai, ele que fica quentinho, né? E a calça muito. Também... Olha que graça, gente. Parece muito bonitinho, um abriguinho, né? Pra ficar em casa. Parece um abriguinho. Né? E aí eu pensei que tivesse um masculino aqui do lado. O moço tá do lado dele. É que eu sempre tô acompanhada do manequim masculino do lado. Hoje tu ficou perto. Gente, aqui no Sandra Tese, a gente encontra também os chinelinhos pro quarto, tanto masculinos quanto femininos. Tem aquele pijaminha pra gente comprar pra sobrinha, pra neta, pra filha. Aquele pijaminha pras meninas fazerem a festa do pijama, a não peça é, Sandra? Pijama, é. E qualidade, a gente só encontra qualidade aqui na Sandra Tese, que fica na Ramiro Barcelos, esquina com a Praça Júlio de Castilhos, aqui na, pertinho da Independência, né? Uhum. E a gente nem vai dizer quantos anos tá aqui. Não, não.
semana que vem mais Sandra Tese para vocês.